andando de novo aqui, que nem era que fez. Come on.
galera que tá querendo me pegar aí, ó. Nossa, tem que escapar dessa bichinha aí. Eu tô me recuperando agora dessa gripe. Posso vacilar mais não, hein? Já tá querendo cair, já tá. Tô sentindo umas gotinhas aqui já caindo no meu braço. Você acelerar agora pra tentar escapar dela. O tempo tá se formando bem feio, hein? Olha aí. Quase não chove forte, entendeu? Manaus é bem. Manaus, quando se forma um tempo assim, é bem carregado ali na a nuvem e bote água, mano. Bote água pra cair. Aí, nesse caso, chuva esquinha, né? É grossa assim, a nuvem é bem escura. Aqui no portão já. Retorno. Vou virar o aeroporto, ele vai descer, tirar a caixinha. Pra acabar. Aqui é. Não, retorno. É, retorno. Eu fiquei. É um. Amazona. É o turno. Tem. Vai.